A primeira feira do livro em Teresópolis está movimentando a calçada da fama na Várzea e tem previsão de ir até o dia 30 de janeiro. A iniciativa é da Associação Brasileira do Livro com o apoio da Prefeitura, através da Secretaria Municipal de Cultura, com participação da Academia Teresopolitana de Letras. Livros novos e usados podem ser encontrados a preços populares. Participam do evento 6 livrarias, inclusive da cidade, com os mais variados títulos a fim de agradar todos os públicos. Intervenção cultural com apresentação de shows, teatro, dança e contação de história também fazem parte da programação do evento de incentivo à leitura.